Eu vi o puro sofrer e nada eu fazer. Eu realmente sou a esperança. Sofri ao ver você morrer, mas isso me fez crescer. Aumentou minha fúria. O meu nome é Gohan. Tô na luta desde quando criança. Eu vi sangue nessa terra manchada, sem um pingo de esperança. Sim. Quando ainda pequeno, que eu vi meu pai morrer. É. Se eu não pude salvá-lo, preciso me fortalecer. Sim. E eu não posso deixar meu pai não morrer em vão. Se eu tenho poder oculto, eu vou mostrá-lo então. Apesar de ser muito novo, vou proteger o mundo. Porque eu sou filho de Goku. Sim. É. Senhor Piccolo me treina. Jogado nessa floresta, me fortifico no fim. Era pouco tempo que a gente tinha. O plano de extermínio aos terráqueos, vindo dos Saiyajins. Eu tinha tanto treinado, eu tinha me fortificado. Mas Saiyajin chega à terra, e que eu pude fazer? Me diz, apenas ver mais sangue nessa terra. E foi naquele momento que eu vi o meu mestre morrer. Até eu me esgotar. Eu carrego esse sangue dentro de mim. Eu sou Gohan, híbrido Saiyajin. E na me acusei, eu fui tão fraco, eu sei. O que eu podia fazer, eu não me fortifiquei. Eu vim um povo tão humilde sobre o trono de um tirano. Um mar de miséria e de medo por causa desse seu sonho. Se meu pai não está aqui, vou herdar sua vontade. Eu não te mate, prepare pro combate. Fiz agora se mergulhe o mar de medo. Pois irá enfrentar o híbrido guerreiro. Eu sou Gohan, sou Saiyajin. Mas só que eu vim da terra, eu não me rendo tão fácil, apesar da minha pouca idade. Machucou os meus amigos, minha fúria se liberta. O meu poder oculto acabará com esse embate. Mesmo que eu tenha apanhado, eu bati em dobro. Quanto mais eu caio, levanto de novo. Tudo que eu tinha pra te segurar no fim. Apareceu meu pai, o Super Saiyajin. Até eu me esgotar. Tempo onde eu me fortifico, rompo a minha barreira escondida desde o início. Eu só não sabia que ia ser escolhido. Eu não fui feito pra lutar, mas eu sei que isso é preciso. Por eu ser tão inocente, meus amigos se feriram. Até que ponto minha fragilidade os causará dor? É claro, eu quero acabar com esse maldito. Mas eu sou tão bonzinho, isso no fundo não ajudou. 16, o que cê fez? Pare com isso, essa guerra não envolve ninguém além de nós todos. Eu aprendi que não é pecado lutar pela justiça. Então liberei minha fúria no Super Saiyajin 2. Até eu me esgotar. Pra sempre irei lutar. Agora cê vai pagar. Promessa não vou quebrar. A fúria dentro de mim desperta logo depois. Eu sou Gohan, Gohan. Super Saiyajin 2. É Basara, tamo de volta mais uma vez. Vocês e meu sonho, é por isso que vivo. Mesmo que seja difícil, sei que não estou sozinho.